Olá, aluno. Olá, aluna. E aí? Beleza? Tudo legal contigo? Espero que esteja na santa paz. Graças a Deus. Eu sei que estamos passando aí por momentos difíceis e falar em estar legal hoje parece uma realidade um pouco distante, não é? A pandemia nos trouxe situações muito adversas e que já foram aliadas, essas situações pandêmicas, já aliadas ao nosso cotidiano habitual. Eu sei que muitos de nós estamos sobrecarregados, muitos de nós estamos já estafados, né, da luta, já vencidos pelo cansaço, vencidos alguns até pelo próprio desânimo. Mas eu quero trazer-lhe uma palavra de conforto e dizer-te que nós precisamos caminhar, nós precisamos seguir em frente. Nós precisamos lutar, nós precisamos ser resistência, tá bom? Antes de estar no meu assunto, eu acho interessante falar isso para você. Nós precisamos ser resistência. Resista, persista, continue. Nós temos o direito de estar tristes. Você tem o direito de estar triste, você tem o direito de chorar, você tem o direito de reclamar. Mas após chorar, seca a lágrima. Após ficar triste, alegre-se mais uma vez. Vamos tentar levar a vida com a melhor leveza possível, vamos tentar enfrentar as adversidades e os problemas que chegam até nós da maneira mais calma e da maneira mais tranquila possível. As tempestades virão. O que vai definir a vitória é a forma como eu enfrento a tempestade. Eu posso me apavorar e morrer afogado, ou eu posso manter o meu controle e tentar conduzir o meu barco até que essa tempestade finalize. Certinho? Vamos junto, vamos lutar junto, vamos trabalhar junto, vamos viver junto, vamos caminhar juntos para que o nosso melhor aconteça. Eu quero te dizer uma coisa, não fique só. Tá com dúvida? Manda uma mensagem, tá bom? Vai na plataforma, vai no WhatsApp. A gente tem a plataforma, tem o WhatsApp, que são meios acessíveis de mandar mensagem, de comunicar comigo, passar a sua dúvida. Me manda uma carta, um telegrama. Manda um sinal de fumaça, bota um fogo no quintal, bota um lençol assim, ó. Você faz aquela, faz uma letrinha com a fumaça, igualzinho de fazia antigamente. Pomba o correio, pomba o correio é maravilhoso. Bota o pomba o correio aí, poder levar uma cartinha até a minha casa. Se comunique, tá bom? Passe a sua dúvida, passe o que você está sentindo para que a gente possa melhorar e construir junto o processo do ensino-aprendizagem. Nós temos campo de mensagem aqui na plataforma e temos também o grupo do WhatsApp, para que você possa entrar em contato comigo. Beleza? Bom, nós vamos falar agora sobre o expressionismo, tá bom? Nós vamos falar um pouquinho sobre o expressionismo, o que foi e algumas características importantes dele para nós. Vamos lá, galera? Vamos lá, né? Passar o nosso slide. O expressionismo é a arte do instinto. Trata-se de uma pintura dramática, subjetiva, expressando sentimentos humanos. A gente já pode ver que as primeiras características que definem o expressionismo como ele é. Quando a gente fala do instinto, quando a gente fala do subjetivo, a gente fala do nosso sentimento, a gente fala da nossa emoção, a gente fala daquilo que tem por dentro e é a nossa essência, tá? Entendam que eu vou falar muito sobre a subjetividade durante esta aula. E sempre que eu falar em subjetividade, eu estou falando sobre a minha emoção, eu estou falando do meu eu, daquilo que eu sinto e daquilo que eu sou. Utilizando cores irreais, da forma plástica ao amor, ao ciúme, ao medo, à solidão, à miséria humana, à prostituição, deforma-se a figura para ressaltar o sentido. O psíquico é mais importante do que as formas e regras da composição. Então, na ideia da arte expressionista, é falar sobre o homem, tá? Falar sobre eu e falar sobre os meus medos, sobre as minhas dores, sobre as minhas angústias, sobre as minhas preocupações, ou seja, é falar sobre a minha essência. E o interessante do expressionismo é que as formas, vamos falar da pintura, as formas na pintura elas não valem de nada. Eu não preciso seguir formas. Eu tenho que desenhar o homem como? Que ó, o rosto desse formato,
né? O rosto, esse formatinho aqui, o rosto, a barba, a boca assim. Não. Eu posso distorcer a forma humana. Eu posso distorcer qualquer forma. Porque a minha ideia não é a regra, mas é o que está na pintura. É o que está na imagem. No expressionismo, interessante é que a ideia é passar a emoção, é passar o sentimento, é passar aquilo que, como eu posso dizer, está por dentro do ser humano, tá bom? Então a ideia expressionista é justamente expressar. Expressar o que eu sinto, expressar o que eu penso. E o mais interessante do artista expressionista, não ter medo de expressar os meus medos, não ter medo de expressar a minha solidão, né? Não ter medo de mostrar a minha miséria humana. A ideia expressionista é mostrar justamente toda e qualquer vertente do ser humano. O expressionismo é um movimento artístico de vanguarda ocorrido no início do século XX. No contexto, envolveu a Primeira Guerra Mundial. Então, nós temos a Primeira Guerra Mundial como algo que envolveu a criação do expressionismo, né? Onde o planeta passa por inúmeras transformações, onde o homem se fragiliza de uma forma muito grande diante desta guerra, né? O início do século XX foi marcado pelo uso de inovações tecnológicas, como o telefone, o telégrafo sem fio, o automóvel e o avião, que permitiam uma comunicação e um transporte mais rápidos. Um novo mundo caracterizado pela tecnologia e pela velocidade era apresentado à população. A teoria da relatividade de Albert Einstein, o surgimento da psicanálise com Sigmund Freud, ampliavam a forma como até então eram entendidos o tempo, o espaço e a mente humana. A gente tem um início do século XX com um boom de informações, tá? A humanidade no início do século XX, ela passa por transformações imensas, como eu falei, revolução industrial, guerra mundial, os estudos com a psicanálise, com o comportamento humano, a Ford aí, né, com os carros começando a aparecer. Nós temos o brasileiro que criou o nosso avião, né, o Santos Dumont, lá, que criou o avião. Nós temos muita informação acontecendo no século XX. E com tudo isso, nós temos uma mente humana, nós temos um ser humano que experimenta essa transição. Nós temos um ser humano que experimenta este mudar de época, né? Uma era mais tranquila para uma era completamente diferente. Então, a arte em si, com essa modificação, ela recebe suas influências, de todas essas modificações. A arte recebe uma carga, um peso de tudo isso que acontece. Foi nesse contexto que surgiram as vanguardas europeias, isto é, movimentos que questionavam os valores acadêmicos até então defendidos na arte. Cada um desses movimentos pretendia trazer uma nova perspectiva artística, um jeito novo de fazer arte, em oposição àquela considerada tradicional. Entre eles estava o expressionismo, nascido na Alemanha em 1910. Então a ideia expressionista era questionar a arte, né? Questionar os padrões que já existiam, questionar tudo aquilo que já era feito até então e trazer uma nova liberdade, perdão, trazer uma nova forma de trabalhar a arte. E essa forma fundamentada e baseada na liberdade de expressão, onde eu podia me expressar da maneira que eu da maneira que eu, ao qual eu sou. E o mais interessante no expressionismo, onde o artista expressa as suas misérias, as suas mazelas, onde o artista expressa os seus medos, as suas dores, as suas solidões, e isso a sua solidão. E isto é óbvio, né, por conta da Primeira Guerra e tantas coisas que foram acontecendo e foram fragilizando aí a humanidade. O expressionismo é um movimento artístico que se opõe ao impressionismo e defende a perda do controle consciente no ato da criação, para que a realidade seja transformada pela expressão, visão particular do artista. O que era o impressionismo? O impressionismo foi um movimento surgido antes do impressionismo, e a ideia do impressionismo era justamente impressionar a perfeição no traço, a perfeição nas esculturas, a perfeição nas imagens,
A ideia impressionista era justamente trazer a ideia perfeccionista dentro da arte, regras, leis e tudo mais. O expressionismo vem em contraponto a isto, dizendo que não, eu não tenho regras, eu não tenho que colocar limites, eu não tenho que colocar como eu devo fazer, não. O mais importante para mim, como impressionista, é passar meu pensamento, é passar o que eu estou sentindo, é passar o que a sociedade está sentindo. A ideia expressionista é trazer um retrato da sociedade, um retrato do mundo atual com as mazelas e as dores do mundo atual, tá bom? Nós vamos ver agora algumas características expressionistas. Focaliza o lado obscuro da humanidade, como eu falei, não tem medo de trazer as suas obscuridades, os seus medos, as suas dores, as suas misérias, não tem medo de expor o seu lado negro, né? Aquilo que a sua depressão, a sua tristeza, o expressionista não tem medo de expor isso. Revela angústia existencial e medo, isso por conta da guerra, né? Por conta de tantas mortes, tantas brigas, então ele revela esse medo de existir, esse medo do outro. Valoriza a intuição em vez da razão. A emoção fala mais alto, o subjetivo fala mais alto, o que eu sinto, o que eu penso agora fala mais alto do que qualquer técnica ou qualquer razão que exista. Expressa uma percepção individual da realidade, ou seja, cada um passa aquilo que ele vê da sociedade, cada um passa aquilo que ele vê do ser humano. Valoriza a subjetividade em vez da objetividade. Como eu falei, a emoção ela vem muito mais aflorada. O mais importante agora é mostrar como eu me sinto, como eu estou me sentindo no momento. Tem caráter pessimista e trata de temas como solidão, ou seja, a arte expressionista é uma arte que sempre fala sobre pessoas que não conseguem, pessoas que não são capazes, pessoas que não podem. Essa é a ideia expressionista. Realiza essa distorção da realidade, eles não são preocupados com traços, como eu falei, assimétrico, eu desenho como eu quiser, eu desenho a forma humana, como eu achar que a forma humana é na minha cabeça, isso está correto. Defende a liberdade individual e procura mostrar a miséria espécie humana. Tá? Ele mostra o que mais podre possa existir no ser humano. Eu trouxe uma pintura. Olha como o ser humano foi moldado nessa pintura. Vamos entender o que é essa pintura. A pintura o grito é o nome dessa pintura, é a mais famosa de Edvard Munch, tá? Quem foi Edvard Munch? Ele foi um principal representante do expressionismo. Ele traz a angústia essencial estampada no rosto e no grito de um personagem disforme, com plano de fundo, como plano de fundo, um pôr de sol em Oslo, na Noruega. É possível observar na tela os traços distorcidos e agressivos, com cores fortes e irreais, de maneira a expressar emotivamente a visão individual do artista em relação à realidade. Eu te convido, eu vou fazer aqui uns 10 segundos de silêncio. Eu peço que você olhe a imagem que Edvard Munch pintou, que é o grito. Olha a tela aí. Repare nela num todo. Ela não tem técnica, ela não tem expressão humana, ela não tem forma humana, mas ela tem emoção. Percebam a angústia que esse quadro traz, a dor que essa pessoa que está na frente com a mão assim, percebam que ela está sentindo uma dor, uma angústia, um sofrimento, sei lá o que for, mas muito grande. Percebam que o fundo, esse fundo distorcido, traz uma ideia de que parece que está tudo desmoronando, está tudo acabando, é uma confusão, ninguém, não sei, uma confusão mental, um medo, uma angústia, vontade de, sabe? Era isso que o artista expressionista trazia. Era isso que o artista expressionista mostrava na sua máxima, tá? E o grito é importante porque ele expressa muito bem a ideia expressionista, tá bom? Onde ele traz as angústias, o medo, as cores que trazem ideia de, sabe, de tristeza mesmo. Esse grito, esse quadro é extremamente importante porque ele traz essa característica expressionista. Nós vimos nessa aula o que foi o expressionismo, né? Suas principais características,
aquilo que, como era a situação na época e tudo mais. Nós vamos entender um pouquinho na próxima aula o expressionismo no Brasil, como ele funcionou no Brasil e como ele chegou até aqui. Se você não entendeu o que é o expressionismo, ficou na dúvida ainda de alguma característica, professor, não entendi tal coisa do impressionismo, do expressionismo, volta lá no início, assiste essa aula mais uma vez, vai ser útil para você entender e fixar todo o assunto. Se ainda assim você não conseguir entender algo, algo lhe ficar obscuro, mande uma mensagem que eu vou ter o maior prazer em te ajudar, tá bom? Eu estou aqui na plataforma, no campo de mensagens, também você pode utilizar o WhatsApp para que você possa entrar em contato comigo, para que eu te ajude a resolver a sua situação. Certinho? Qualquer coisa, me avisa que a gente está junto. Até a próxima aula, galera. Valeu!